Hoje eu trouxe pra vocês mais um vídeo fofo de uma mamãe cuidando dos seus filhotinhos. Olha que fofura! E bom, por mais que alguns de vocês possam não achar fofo, principalmente porque o animal do vídeo ali não é um animal que costuma ser chamado de fofinho, essa atitude aqui é bonitinha. Inclusive, aposto que muitos de vocês não sabiam que os escorpiões têm cuidado parental, ou seja, a mamãe cuida dos filhotes mesmo depois de nascidos por um tempo. E sim, isso é para proteger seus bebezinhos. Olha que legal. Isso mostra que até alguns animais considerados asquerosos pela gente são ótimos pais, diferente de muitos seres humanos. Mas também essa paternidade fofa não dura muito. Geralmente dura uma semana, olha só. Isso porque os filhotes já nascem completamente formadinhos. Eles só usam a primeira semana ali para ganhar um pouco de peso e também fazer a sua primeira troca de pele. A troca de pele dos artrópodes, como eu já falei para vocês aqui, é a troca de exoesqueleto. E ela acontece quando esses animais crescem. Como o esqueleto deles é externo, eles precisam trocar esse esqueleto de quitina. E essa primeira troca acontece cerca de uma semana depois do nascimento desses carinhas. Aí, quando eles se sentem fortes e confiantes o suficiente, cada um deles vai deixando o dorso da mamãe e segue sua vida sozinho. E o legal é que, dependendo da espécie de escorpião, a mamãe pode ter até 20 filhotes por ninhada. Olha que doideira. Inclusive, eu acho que ela só fica uma semana com os filhotes porque nasce um montão. Imagine cuidar de 20 crianças por, sei lá, 6 meses, 1 ano, 20 anos. E bom, eu adoro trazer esse tipo de vídeo aqui pra vocês pra mostrar um outro lado desses animais que quase ninguém aborda, porque geralmente a gente só fala de perigo e veneno quando fala desses bichos, né?